Confira agora o resultado da Loto Fácil, realizado no Espaço da Sorte, em São Paulo, e dentro de instantes veja na descrição desse vídeo os valores dos prêmios por faixa de números acertados, a quantidade de acertadores e as cidades dos acertadores do prêmio principal. Confira alguns números que mais foram sorteados em 2023. Números que menos foram sorteados em 2023. A lista completa com todos os números, você confere da descrição desse vídeo. Se você quiser saber quantos acertadores com 14 pontos teve na sua cidade, deixe o nome da cidade nos comentários, e mais tarde você será informado.